Fala galera do Beijo Maníacos, hoje estamos aqui com ela, Carioca Holic, cerveja genuinamente carioca lançada dia 1º de fevereiro deste ano. É, amigo. E é exclusiva do Zona Sul, hein? Vamos lá. Sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal Breja Maníacos, esse canal que a gente constrói juntos, avisando novamente aos nossos inscritos, não tem nenhum beer sommelier, não tem nenhum mestre cervejeiro, nosso intuito Nada, aqui nada, nada é tirar disso. vocês da mesmice e vir conosco para esse mundo de cervejas especiais, cervejas artesanais. Bom, esse estilo aqui é o estilo Blonde Ale. Quanto você já bebeu esse estilo? Você já bebeu esse não. estilo? Não. Você já bebeu esse estilo? Não, não, não. Não. Nós encontramos... Pergunta qual copo? O copo seria tulipa ou pode ser também um cálice. Mas aí, como a gente tem o copo dos caras aqui, dos da três vamos caras. Vamos dar uma moralzinha pro... É, isso aí. Lembrando sempre, a proposta da Cervejaria Três Cariocas, seja local... Apoie teu cervejeiro local. Rio de Janeiro! Somos cariocas aqui. Vamos apoiar a Cervejaria Três Carioca. Voltando ao estilo. É um estilo com baixo teor alcoólico. Nesse estilo nós encontramos algumas cervejas trapistas. Que numa outra oportunidade eu vou falar disso. É uma Blonde Ale com 3,9% de ABV, ou seja, álcool. E com 21% de BU. Que é o teor de amargor. Ah, vamos legal. Provar essa maravilha. É, ó, o Eduardo, João Gabriel, João Felipe são os três cariocas. Então, vamos provar isso aqui, galera. Essa maravilha. Olha esse espetáculo da natureza. Vai. Então, galera, esse daqui, ó, que é bom para harmonizar uma Blonde Ale. Frutos do mar, camarãozinho. Queijo também serve. E temperatura ideal para ela é de 7 a 10 graus, tá? Então, a gente controlou bem aí na nossa cervejeira. Então, tá na temperatura exata pra gente degustar. Vamos que aroma. Aroma bom, né, cara? Um pouco de... A presença bem grande de lúpulo, né? Aroma... Frutado, floral e especiarias. Isso aí. Comum do estilo. Como eu nunca provei o estilo, isso é novo pra mim. Santé. Santé. Tem frescor aqui, na, aqui não, que é Breja Maria. Nota, Fábio. Minhas considerações por uma Belgian Blonde Ale. Eu, pra mim foi uma agradável surpresa, porque esse estilo não é dos meus preferidos. Porém, essa breja é muito boa. Leve, com boa drinkability. Ela tem notas de sempre frutadas, florais e especiarias. Eu gostei muito da breja. Eu já sou fã das Três Cariocas. Para mim, a melhor American Pale Ale é das Três Cariocas. Papo para outro canal, outro vídeo. Que é a Lapa. Depois a gente vai gravar aqui, com certeza. Para mim... Dentro desse estilo aqui, pra mim, é nota 9. Porra, maravilha. Renato. É... Cerveja boa. Ingredientes. Água, malte, aveia, malte de trigo e lúpulo. Nota 8. Leveza. Bom drinkability. É isso aí. Cara, é... Nunca bebi esse estilo. Como todos sabem, eu gosto de cerveja com muito álcool. Mas é engraçado. Levinha. Meu irmão, essa cerveja me ganhou. Sabe o que eu acho? Sabe de quem? Sabe de quem? Desculpa cortar tua nota, Beijo, mas como você falou, você lembrou, 3,9. Leve como o Rio de Janeiro é. Você tá ali na beira da praia, tomando uma cervejinha. Cara, pra mim, semana. Nota 10. Eu gostei muito dessa cerveja. Impressionante. Me ganhou aqui, cara. Muito boa, muito boa, muito boa. Tamo junto. Pessoal, só lembrando aí, ó. Quem quiser a camisa Beer Life, acessa aí Instagram / Beer Life.
compra com os caras, tem camisa, tem abridor. Hoje foi latinha, eu não consegui abrir com aquele maravilhoso abridor. E lembrando aqui, ó, se for dirigir, não beba. E se for beber, chama a gente. Lá na praia, lá na praia.